Fala galera do Gran, vamos conhecer a minha história? Afinal, vocês fizeram parte dela. Caramba, nem acredito que o Gran saiu lá de Brasília para conhecer a minha história aqui em São Vicente. Estou muito feliz. Eu sou Rafael Cruz. Passei no concurso de escrevente técnico no Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. Eu sou aluno do Gran Cursos Online. Eu nasci em Itaém, litoral sul do Estado de São Paulo, né? Venho de uma família com mais dois irmãos. Tenho meu irmão mais velho, minha irmã mais nova. São ambos parte de mãe. Minha mãe sempre foi uma pessoa muito humilde, muito simples. Meu pai me abandonou quando tinha uns 5 anos com minha mãe, para não pagar pensão. E minha mãe sempre lutou para dar o melhor pra gente, estudo. Sempre estudei em escolas públicas, nunca tive oportunidade de estudar numa escola particular. Me formei em Direito na Universidade Católica de Santos, fui bolsista pelo ProUni também, porque não tinha condições na época, mas nunca tinha pretendido estudar para concurso. Alguns colegas começaram a falar de concurso, eu passei no concurso Sebrae, trabalhei algum tempo no Sebrae e depois quis advogar. Saí do concurso Sebrae para advogar alguns anos. Não gostei, não foi uma área que me identifiquei e tudo. E aí voltei a estudar para concurso, por sentir principalmente da minha mãe. Comecei a analisar, a ver os concursos que estavam para sair, e o Tribunal de Justiça era um deles. Aí comecei a estudar. Cometi alguns erros básicos na escolha de cursos, no estudo de algumas matérias, e acabei não sendo aprovado. Quando eu comecei a estudar, eu não estava trabalhando, tinha saído de um escritório, né? Trabalhava sábado, domingo, não estava feliz. Então fiquei sem trabalhar, utilizando as reservas. Só que elas acabaram com curto espaço de tempo. Teve uma época que eu pensei, né, ou voltar a trabalhar e desistir do concurso, né, porque a parte financeira estava pesando muito. Queria ajudar mais minha mãe, queria ajudar mais minha irmã, que também estava na faculdade. Mas a minha mãe falou para eu continuar insistindo no concurso, que a ajuda ia ser melhor depois. Durante esse período, eu fiz algumas provas. E eu fui reprovado em 2 concursos em Itaém. Aqui em São Vicente, também prestei concurso e não fui chamado. No próprio concurso do Tribunal de Justiça da capital, não fui aprovado. Não consegui a nota de corte. Em Santos, também fiz um concurso da Prodesão, Prodesp. E não consegui nem ser classificado. Em Praia Grande, para procurador, também não consegui ser classificado, e a prova foi anulada, e fiz uma prova de novo e também não consegui ser classificado. Isso foi muito difícil, estudar sem ver os resultados logo, porque a gente tem a pressa, né, de estudar, passar, prestar o concurso, ser chamado, e demorar é uma coisa ruim, a gente pensa em desistir. Eu tinha escolhido fazer o TJ São Paulo primeiro, que era o da capital, que foi o concurso de 2017. Tava estudando para um curso que não estava sendo adequado para o concurso, e conheci o Gran através do YouTube. Foi aí que tudo mudou. Eu nunca tive muitas condições financeiras, né? Não venho de uma família abastada, rica, com condições. Então, não tinha dinheiro para comprar os cursos para o concurso que eu queria. Então, 90% da minha preparação foi toda através do Gran Cursos Online pelo YouTube, pelas aulas gratuitas que eles davam. Eu lembro quando eu comecei a ver as aulas no YouTube, tinha o Luaula, que eram aulas que começavam 10 da noite. Que era geralmente horários que as aulas já estavam terminando, né? Então foi uma coisa, um diferencial, porque eu gostava mais de estudar à noite, tinha, às vezes, fazer alguma coisa durante o dia e sobrava pouco tempo para estudar durante o dia. Quando eu precisei o TJ da primeira vez, teve uma matéria que tinha muita dificuldade, foi raciocínio lógico. Tentei estudar para um professor, não consegui, tentei estudar por outro, não consegui. Quando eu conheci os professores do Gran, foi como se tivesse destravado. Foi uma matéria que foi muito simples de entender depois. Gabaritei na prova seguinte, foi a primeira matéria que eu resolvi na prova de tão fácil que eu achei. Utilizando a assinatura, o sistema de questões, planejamento, consegui corrigir os erros que eu estava cometendo para ser aprovado. Um dos diferenciais da minha aprovação fora as aulas online foi a aula presencial do Gran Dicas, na véspera da prova, em Santos. Os professores maravilhosos, conhecer os professores pessoalmente foi muito bom e as dicas dadas foram coisas certeiras. Se eu não tivesse ido no Gran Dicas, não teria sido aprovado. Muitas coisas que foram passadas lá, eu tinha esquecido, não tinha visto, e foram dadas dicas maravilhosas que fizeram todo o diferencial. O concurso TJ era o que eu sempre quis. Quando saiu a nota, eu fiquei meio assim, porque foi uma nota relativamente alta. As previsões seriam que a nota de corte fosse mais alta. Então eu não fiquei muito animado no primeiro momento. Fiquei feliz por ter conseguido o objetivo, mas acreditava que ia conseguir numa próxima tentativa. Quando saiu a nota de corte, eu fiquei muito feliz de ter ido para a segunda fase, que é a parte de digitação.
um pouco ansioso porque não digitava nada. E aí depois que saiu o resultado final, aprovação na segunda fase, homologação, a lista final, fiquei muito feliz de estar dentro das vagas. Uma parte muito difícil nessa época, nesses últimos anos, foi a espera do concurso se chamar. Porque após a homologação, demorou quase 3 anos, por conta da pandemia, para a gente ser nomeado. Durante a espera, eu fiquei muito ansioso, desenvolvi um problema com ansiedade e vinha notícias de concursos que não tinham chamado pessoas dentro das vagas, vinham concursos sendo cancelados, anulações, ações que não davam certo, então acabou desenvolvendo uma ansiedade. Junto com isso veio a pandemia, que deu uma certa agravada, então ser nomeado nessa época me deixou muito feliz. Estou muito feliz de ter passado num concurso que eu sempre sonhei, na cidade onde eu nasci, após muitas reprovações. Muito obrigado, Gran! A nomeação mudou muito minha vida, né? Na época eu era funcionário público municipal de Praia Grande, salário bom para o cargo que era de nível fundamental, mas sem perspectiva de melhorias. Agora no TJ tem chance de progredir, o salário é muito maior, é quase 3 vezes o que eu ganhava antes, então vou poder ajudar mais minha mãe, ter um plano de saúde. Hoje eu consegui ter minha casa própria com minha mãe, a gente vai adquirir um carro muito em breve, que é um sonho que ela tem. Fiquei muito feliz de ter conseguido adquirir isso com o meu suor, através dos estudos e o apoio que toda a minha família me deu. A minha vida melhorou muito após a aprovação e eu devo muito ao Gran. Eu sou Rafael Cruz, escrevente TJ São Paulo. Eu sou o Gran e todo mundo pode. Eu tenho um aviso rápido pra você. O seu evento ao vivo vai começar daqui a pouquinho. Mas antes, eu gostaria de fazer um pedido. Que você assinasse nosso canal do YouTube e ativasse as notificações clicando no sininho. Ao fazer isso, você vai receber todo o conteúdo que produzimos por aqui. Entrevistas, bate-papos, maratonas, aulões ao vivo, mentorias e muito mais. Tudo voltado à sua aprovação e à sua mudança de vida.
Olá, pessoal. Tudo jóia? Muito prazer. Para quem não me conhece ainda, meu nome é Renato Borelli. Eu sou professor de Direito Administrativo do nosso Gran Curso Jurídico. Sou coordenador científico também do nosso Gran Curso Jurídico. E estou agora com vocês na nossa pós, já desde o início do ano. A minha atuação profissional, tirando o lado também do magistério, eu sou juiz federal aqui em Brasília, juiz federal criminal e corregedor do nosso presídio federal. E uma das pós que eu atuo é justamente sobre a pós em compliance penal com ênfase na advocacia criminal. Muita gente fala assim, ah, Renato, mas será que compensa eu advogar? Será que não é melhor eu pegar e partir para uma outra, fazer concurso público? Pessoal, a pós que a gente está falando é uma pós justamente dois em um. Ao mesmo tempo que você se prepara para o exame da ordem, certo? Porque essas matérias vêm juntamente com o seu curso, você também terá acesso a matérias específicas que vão te preparar para uma possível advocacia ou então até mesmo para futuros concursos. Concursos, em especial, concurso de segurança pública, por causa da quantidade de horas que é destinada para vocês no nosso curso de pós-graduação em compliance. Muita gente pode se perguntar assim, mas compliance, o que significa compliance? Vem do verbo to comply, né? Ah, pessoal, é justamente estar em conformidade com algo. Quando a gente fala compliance, essa importação dentro do nosso sistema, porque eu brinco e falo assim, no Brasil a gente nada cria, tudo se copia. A compliance no nosso sistema veio muito mais inicialmente de um lado preparatório para o direito administrativo sancionador, e aqui eu já vou até antecipar, nós dessa vez agora, nesse curso, nós vamos ter um módulo específico, bônus, com a professora Marilene Matos, que é a pessoa assim, número um, ela é advogada da Câmara, advogada também particular, a mestre e doutoranda em Direito, e ela é assim, número um para poder falar atualmente no Brasil sobre compliance dentro do direito administrativo sancionador. E aí muita gente fala assim, mas para que eu vou me preparar para compliance? Uma das áreas que mais cresce hoje em dia, principalmente dentro das grandes sociedades empresariais, é a compliance. A compliance tanto voltada para o aspecto do direito administrativo, e em especial dentro do direito penal. Fala pra gente, Renato, um pouquinho sobre como é que é essa compliance dentro do direito penal. É justamente evitar que grandes sociedades empresariais, ao contratar com a administração pública, venha, de alguma forma, ainda que você fale na modalidade culposa, a praticar um ilícito penal. E na esfera administrativa, obviamente, praticar um ilícito administrativo. É importante? É importantíssimo. Olha, Renato, mas a gente teve casos aí que recentemente nós acompanhamos, que grandes sociedades anônimas, na verdade, o setor de compliance era um setor voltado justamente para um caixa 2, vamos dizer assim, como foi colocado na mídia. Mas, pessoal, isso foge e é exceção da exceção da exceção da exceção. Quando nós temos grandes sociedades empresariais, o que se busca, na verdade, é essa aproximação e que o profissional saiba indicar e trabalhar juntamente com a CEO, presidentes, diretores, empregados dessas sociedades, para que de alguma forma tenham um resultado melhor e principalmente uma máxima objetividade e também eficiência. Eu vou mostrar para vocês aqui rapidinho, né? Mas é algo que nós temos já dentro do programa do curso que é ofertado para vocês. Vem aqui comigo na tela. Quando você pede, né, quando você pega o programa do curso, você vê lá, dentro do seu sumário, a justificativa da oferta do curso, o objetivo geral e o objetivo específico também, quem é o público-alvo, como é feito o ingresso, a estrutura curricular, abrangendo tanto metodologia, a matriz, a avaliação do processo de ensino, trabalho de conclusão, as atividades de EAD, os critérios de aproveitamento, corpo docente, calendário e, na sequência, o conteúdo programático. Para quem quiser saber um pouquinho,
Duração de 6 a 18 meses. A gente fala numa pós 2 em 1. Se você realmente quer uma pós para aprimorar a sua atividade como advogada, como advogado, você pode reduzir e não optar pelo TCC. Mas fazendo uma pós 2 em 1 e tendo a possibilidade de fazer o TCC, inclusive depois, para que isso venha a contar pontos no seu concurso, a minha indicação é que sim, faça o TCC. Renato, eu tenho muita dificuldade. Acesse os professores. Pode mandar e-mail diretamente para mim, pode me acessar via Instagram, pode me acessar na plataforma do curso. Renato, você acha que esse tema é interessante? Recentemente, inclusive, pelo fato da minha atuação como juiz criminal, alguns alunos me procuraram para saber se o tema era ou não relevante, se era algo repetitivo. A gente chegou até a conversar um pouquinho. Eu não sou orientador, mas eu posso conversar com vocês se o tema é ou não é um tema bacana para ser explorado. Beleza? Vamos lá, justificativa da oferta do curso. Imprescindível para quem tem interesse em desenvolver habilidades transversais em governança, risco e compliance. Isso tudo aqui, ó, a gente pode fazer uma relação, vamos colocar assim, né? As nossas grandes SAs, o que mais se procura para implementar supervisionar estratégias corporativas, exercendo uma advocacia ética voltada ao mapeamento de riscos e gestão também de informação. O objetivo geral que a gente apresenta no curso, capacitar em compliance os profissionais atuantes da área criminal ou que nela pretendam ingressar em abordagem transversal. Então, quando a gente coloca aí que pretendam ingressar, é justamente para aquele público voltado que ainda está na OAB e quer se preparar tanto para o exame da ordem, como também já fazer a sua pós-graduação. Joia? Objetivo específico, demonstrar e discutir as normas e princípios do compliance, distinguir e analisar os institutos de compliance penal, desenvolver habilidades na aplicação de métodos e técnicas das diversas áreas relacionadas ao compliance penal, criar um ambiente aproximado entre o compliance e a dogmática penal e processual penal e formar profissionais críticos e com bom senso e consenso humanístico. Pessoal, quando a gente fala nessa formação de profissionais críticos e consenso humanístico, é justamente a preocupação que o curso tem em relação a você e práticas. O que se demonstra? Qual que é o resultado disso, por exemplo, dentro dos tribunais superiores? Como é que a jurisprudência, em casos, né, que poderiam falar aí em compliance, como é que a jurisprudência se posiciona? Dentro dos nossos cursos, e aí eu falo de uma forma geral, aqui dentro do GRAM Pós, ó, dentro do GRAM Pós, não apenas dentro desse curso que é voltado também para o OAB, dentro dos nossos cursos existe uma preocupação muito grande para que você tenha também a prática e para que você saiba de maneiras de interpretar julgados que já foram apresentados dentro das nossas cortes superiores. Essa é uma grande preocupação aí dos nossos professores. Público-alvo, bacharéis em direito e advogados. O ingresso muito fácil. A plataforma, inclusive, aí vem cada vez mais sofrendo alteração pela parte de TI para ficar mais acessível. A metodologia consiste na abordagem do conteúdo mediante aulas expositivas, mesclando teoria com casos práticos apresentados pelos docentes por meio de suas experiências profissionais e acadêmicas. As aulas ministradas irão considerar a integração do senso crítico e reflexivo na abordagem do conteúdo, adotando-se um processo de ensino ativo na construção e compreensão do saber. Aqui nós temos os módulos, né, pessoal? Muita gente fica com dificuldade. São divididos em 3 módulos. Módulo 1, 2 e 3. E cada parte que nós temos aqui nessa grade é justamente a apresentação dos módulos. Tem gente que manda e-mail para o curso e fala assim, como é que eu vou estudar? Estuda pela ordem que as matérias são apresentadas, que as aulas são gravadas e disponibilizadas dentro dos módulos. Olha lá, fazem parte do nosso módulo 1. Penal e legislação extravagante, teoria do direito, criminalística,
planejamento e gestão de escritório de advocacia. Isso aqui é essencial para quem quer, principalmente aí, acabou de se formar, não tem a menor noção de como gerir um escritório de advocacia. Na sequência, a gente já começa a parte do módulo 2, compliance anticorrupção e reflexos no âmbito criminal. Olha aí, um aspecto de interdisciplinariedade do direito administrativo com direito penal. Teoria das provas e meios de obtenção, medidas cautelares, prisão processual e liberdade provisória, direito constitucional, administrativo, humanos e segurança pública. Depois a gente já começa no módulo 3, penal e processo penal contemporâneo. E, pessoal, nós temos aqui, ó, ao total, 20 horas de investigação criminal, trazendo para você, principalmente, como, né, assim, um objetivo máximo, até mesmo para postura e saber como fazer uma audiência criminal, né, com base no aspecto de prova, você vai ter aí 20 horas ao todo dessa parte de investigação criminal, dividida em 3 blocos dentro do nosso módulo 3. E eu falo que isso é muito importante por quê? Justamente pelo fato de ser juiz criminal e ver dificuldade, presenciar dificuldade de advogados quando você está dentro de uma instrução e que há necessidade ainda de produção de provas e o advogado acaba deixando passar batido. Então aqui o curso tem essa preparação, tem essa preocupação muito grande aí com vocês. Ainda, pessoal, processo penal, investigação defensiva de pessoas físicas e jurídicas e direito premial. Começando já no nosso módulo 3 aí, ó, direito premial, acordo de não persecução. E também a outra parte que é dividida aí, né, ao todo em 30 horas de direito premial. Certo? Hoje em dia, cada vez mais fala assim, acordo de não persecução penal, direito premial, vocês terão ao todo aí 30 horas, beleza? Total das disciplinas chega a 360 horas, mais com 40 horas aí do trabalho de conclusão de curso e metodologia científica, você tem aí como 40 horas. Cuidado, mais uma vez, o opcional é colocado aqui para vocês, né? Mas para quem foi... Né? Quem vai optar, quem pode passar a cabeça em fazer concurso, não deixem de fazer o TCC. Beleza? Vamos dar uma olhadinha aqui. Ó. Avaliação do processo. É feita por disciplina, você tem lá as questões que são apresentadas por meio de provas. Muito fácil você acessar. As provas já ficam no próprio sistema, lá na sua plataforma do aluno. Terá por base o sistema de notas em valor numérico, numa escala de 0 a 100, considerando aprovados quem tem aí fácil, como diz o professor Aragonês, chuchu, né? Sopinha de minhoca. E o trabalho de conclusão de curso é opcional, mas, novamente, eu como professor indico a todos vocês, façam, pessoal, façam o trabalho de conclusão de curso, beleza? Vamos dar uma olhadinha aqui nos nossos professores? Constitucional, professora Ana Blasucci. Administrativo, professor Gustavo Brígido e professor Nilton Coutinho. Penal, professora Carolina Carvalhal, professora Michele Tonon. Processo penal, professora Carolina Carvalhal e professora Lorena Campos, também colega aí de magistratura, só que do TJ. Teoria do direito, professor Guilherme Raposo. Criminalística, professora Alan Lopes. Planejamento e gestão de escritório, Mariana Lobato. Compliance anticorrupção, Renato Machado. Teoria das provas e meio de obtenção, Bruno Galvão. Medidas cautelares, professora Geilza, já muito conhecida. Direitos humanos, fera, adoro esse cara aqui, ó. Professor Hector Vieira, sabe muito, amigo. Professor de direito penal e processual penal contemporâneo, professor Pedro Coelho, da Defensoria Pública da União. A parte, né, dividida em 3 blocos de investigação criminal, nós temos o professor Felipe Leal, que é coordenador aí dos cursos de delegado, professor Fernando Chuí e professor Bernardo Guidali, também delegado da Polícia Federal. Investigação defensiva, professor Rodrigo Pardal, mestre e doutorando. Direito premial também dividido em 3 partes, aí, com professor Felipe Leal, professor Renato Machado e professor Bernardo Guidali. Beleza, pessoal? A apresentação que nós temos aí para vocês é justamente essa.
tudo o que eu conversei com vocês e muito mais está na exposição do curso. Quem tiver qualquer tipo de dúvida, pode me procurar, pode procurar o curso, fale diretamente comigo que eu terei o maior prazer em explicar aí sobre o nosso curso. Beleza? Muito obrigado pela participação de vocês e até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau.